taking a shower. In the bathroom, Daddy's cooking dinner. In the kitchen, living room, bedroom, and bathroom and kitchen. Room by room, room by room. Welcome to my house. Living room, bedroom, and bathroom and kitchen. Room by room, room by room. Room by room by room. Hello, meus amores! Tudo bem com vocês? E aí? Are you fine? Yes or no? That's great! Então, hoje a tia Livinha está aqui para poder falar sobre as partes da casa. Isso, as partes da nossa house. Very good! Vocês viram no vídeo que foram apresentados alguns cômodos da nossa house, não é verdade? Você prestou atenção no nome deles? Vamos lá, hein? Vou te ajudar. Tem a kitchen, tem living room, tem bedroom, tem o bathroom. São muitas partes da nossa casa. Agora, você sabe o que cada parte significa? Cada nomezinho em inglês significa? Yes or no? No? Então, let's go. Vamos com a tia Lívia que eu vou te explicar agora. Então, preste atenção. Na nossa sala de estar, onde a gente vê a televisão, assiste ao desenho, é chamado de living room. Repeat, living room. Very good. Aquele lugar da casa, da house, muito bom, muito bacana, que é onde a mamãe, a mami ou o daddy prepara, yum, yum, a nossa comida, a nossa food. Qual é? Kitchen. Repeat, kitchen. Very good. Também tem um lugar muito especial, que é onde a gente dorme, tira aquele cochilo gostoso. Qual é? Bedroom, repeat, bedroom. That's great. E tem uma musiquinha, né, que nós cantamos pra lavar a cabecinha, lavar o corpinho. E aonde que eu posso lavar isso tudo, tomar aquele banho gostoso? Bathroom, repeat, bathroom. That's great. Então, essas são as partes da casa, da house. Mommy e Daddy, pay attention na atividade de hoje. Presta atenção na atividade. Eu quero que o filho de vocês, os meus amores que eu estou morrendo de saudade, me falem qual é a parte da house que vocês mais gostam de ficar. E o que vocês vão fazer com isso? Vocês vão fazer um lindo desenho. Vocês vão desenhar e nomear a parte da house que vocês mais gostam. Living room, bedroom, bathroom ou a kitchen. Tem casas também que tem garden. A sua tem garden? A minha não tem. Garden é um jardim. Ai, beautiful, né? Então, a tia Livinha vai ficar esperando a sua atividade, tá bem? Kisses, bye bye, see you later.